Ele vai primeiro? Isso. O vento agora parece estar meio lateral. Deu merda, deu merda. Vamos mais pra cima. Ô Karatê, dá uma repolhada aí, vem aqui pra cima que a gente vai decolar. Agora, tá certo? Tá, né? Tudo errado. Prende o ímã no lugar. Prende o ímã no lugar. Merda que eu fiz. Ó, se tu tentar virar pra lá, vai se enrolar mais um. Vem pra frente. Vira. Até, verdade. Eu fiz merda, eu virei, tem que virar duas vezes. O Júnior aí brincando de controle de vela. Muito bom. Segunda aula. Trava que vem à frente. Isso, garoto. Perfeito. Talvezinho 4. Marquinhos. Karatê. Marquinhos tá lá embaixo já. Muito bom. Decolagem do Karatê Kid. Vamos que vamos. Com tranquilidade. Corre tudo, levanta a mão e corre tudo. Não senta, não senta, não senta. Corre, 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 corre. Senta não. Tá sentando antes da hora. Direita, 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 direita. Fábio tá de volta aos treinos aí. Acho que hoje ele vai parar de fazer merda. Tá fortinho agora. Vai pro meio dela, anda pra frente um pouquinho. Isso, vira, peito pra frente. Vai. Pode vir que eu tô segurando. Bota a pressão pra frente. Levanta a mão pra trás. Vai, mata. Fábio aí, brincando no lift. Muito bom. Muito com o meio dela. Corre tudo. Só corre. Peito pra baixo. Não senta. Vai lá na esquerda primeiro. Esquerda. Eu morri aí. Ele corre tudo. Dá uma travadinha nela. Trava um pouquinho de peito. Trava um pouquinho de peito. Vai tocar de corre, corre. Não para de correr. Corre, corre, corre. Não tenta, viado. Tranquilo. Vai lá na esquerda. Vai perder ela, levanta a boca, ela tá pra trás.
Não, quase enfiei a cara na merda. Porra. Não, era tu acertar o caminho que ele passou.